Aí eu vou chegando, vou fazendo meu freestyle. Truta, sem maldade, você é pimpolho. Você não é motoqueiro fantasma, você nem olha no meu olho. Sem maldade, eu vou te explicar uma coisa. Mano, tá ligado que você nem me irrita. Nunca que você me intimida, meu inimigo é sorteio. Você é só ironia na minha vida. Seu inimigo é sorteio, que feio. No caso, meu pior inimigo é meu espelho. Ele não entendeu porque pagou de louco. Motoqueiro fantasma, se olhar no olho, a alma pega fogo. Cala a boca e eu vou te dizer, o problema é com o espelho, então resolve com você. Você entendeu, meu truta, que eu sou verdadeiro. Bato é pra você na frente do seu espelho. Eu vou rimar no espelho porque ele é um otário. Seu espelho tá quebrado, é tipo seu, é fragmentado. Ele não entendeu, otário. O espelho é quebrado porque é feio pra caralho. Quebrei o espelho, esse é o problema. Mas eu sou o 7, o azar não é um problema. Cê tá ligado? Que aí, eu sou verdadeiro. O 7 com 7, 14, sou o número perfeito. E mais 7 é 21, então joga no Black Jay. Tipo que eu faço e esse aqui eu ensinei. Parceiro, se realmente esse toque, no caso é poker, eu sou próprio, eu sou. Jogo no Black Jay, cê não desbanca. Não aposto em você, senão eu vou zerar minha banca. Cê entendeu? Porque aqui é prepotência. Achar que você vai ganhar é assinar sua falência. Por ordem de rima, é Kawaii. Barulho, quem gostou das rimas de Kawaii? Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de 7. 7, 1 a 0, mas ela está perdido, Kawaii, porque é tudo que vai. DJ, volta com o beat sem segundo. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Aê, aê. Quando o pássaro cantar, as grades vai derreter. Vai morrer ou vai matar? E quando o leão rugir, a zinheira vai tremer. O que vocês querem ver? Aí, aí, aí. No primeiro round, eu entrei no seu jogo. Te respondi pra você ver que você não é tão bom assim. Agora isso aqui é diferente. Bem-vindo ao meu terreiro, que o assunto vai ser ditado por mim. Isso é diferente, gosto de trocar ideia. Troca papo pra plateia porque você vai entender. Porque aqui é diferente, eu troco ideia. MC contra MC, então esquece as maquichei. Eu tô na zona leste, eu me sinto em casa. Ele não entendeu por conta que segue na linha. Mas amigo, a punchline do sua cara. E esse 2-0 não existe, essa é minha serventinha. Ele não viu como que eu sigo em frente. Sério mesmo, porque cê é incompetente. Ele fala do jogo, que proposta. Minha mãe é besta, por isso eu sou a melhor aposta. Nossa, eu me sinto na leste. Sinceramente, explico pra você. A nossa diferença, ela muda uma palavra. Tem uns que se sentem, outros que estão pra ser. Cê vai entender? E você é quem? Sinceramente, eu acho que é ninguém. Ele não entendeu, parceiro, é moleque. Você é leste, meu lugar é rap, qualquer sep. Quem sou eu? Eu não sou moleque, tô aqui na net desde 2017. Quando tinha 10 MC aqui nessa parada, quando aqui não era hypado, você que não colava. Eu colava, você que não via, esse que é o free. Determinação, amigo, de ser um MC. Rimo desde os 13 anos, por isso é isso daqui. Essa é a atenção de quem sempre esteve aqui. Tudo bem, aê, meu amigo. Rima desde os 13, pra mim não é perigo. Façamos assim, você é o indivíduo. Rima mais 20 anos pra poder bater comigo. Qual que é mais feio? Entre os planos, melhor de 13 anos, você é ruim com 30 anos. Sério? Mano, nessa decai, você é tão horrível. Sumiu mais rápido que meu pai. Deixa eu... Mais ou menos, vamos aí, só pra garantir.
Barulho quem gostou das rimas de sete. Barulho quem gostou das rimas de Cauã. Terceiro round na casa, sem bagagem, levanta a luzana, leste, vamos fazer o bagulho pro gato, você bagulho, o cara tá ficando caldeirão aqui. Tem mais gente, pô, levanta a luzana, leste. Yeah, dá um salve. Por causa de mistura. Eu vou explicar pra você. No seu outro round, cê quis me desmerecer. Agora, sem maldade, o bagulho é cabuloso. É que o set aqui voltou, deixa eu me apresentar de novo. Então se apresenta, porque é sem sorte. Vai se apresentar sim, no caixão para a sua morte. Ele não entendeu, parceiro, isso é histórico. Eu não sou uma dela, mas bem-vindo a seu velório. Ele quer me matar, eu vou te explicar qual que é. Se eu morrer, morre do espírito, volto e puxo seu pé. Cê entendeu, minha truta? Aê, esse é o caminho, eu sou guerreiro. Na guerra, eu morro, mas não é sozinho. Essa vida é um inferno, não vivemos no eclipse. O menor revoltado nasceu em apocalipse. Ele já não entendeu porque é o cabaço. Anjos e demônios, um te dão a mão, outros querem o seu braço. Não, sem maldade, aí é que você preza. Ele te ajuda, só depende pra quem você reza. Falou de demônio, então faremos assim. Assim não pacto com ele pra poder ganhar de mim. Cada um tem sua fé, esse é o lápito. No caso, quando eu rimo, até parece um pacto. Ele não entendeu porque a lei não depende pra quem reza. Achei, eu me achei, nem não amei, eu me amei. Não corrupei, não julguei, eu também não quero saber. A luta aqui é minha, não desmerece você. Sabe por que, amigo? Aê, não leva a mão, cê não me conhecia. Sou o cara que te dei o pau. Cê quer me conhecer, essa parada? Quer me conhecer, cê não sabe onde é minha casa. Ele não entendeu, por isso rima a mão. Ninguém te conhece, mas me conhece. Quem te bateu no regional? Bora no pessoal, batalha Zona Leste. Pra lançar com vontade. Barulho quem gostou das rimas de sete. Diferentemente, barulho para quem gostou das rimas de Cauã. Sete, certo? Daquele modelito. Sete para a próxima fase. Barulho pro Cauã e família.